gatos e minhas gatas, desculpem pelo vídeo, desculpem por esse tutorial, mas eu tinha que gravar. Com cara de choro ou sem cara de choro, com olho inchado ou sem olho tá inchado, eu tinha que gravar o vídeo pra vocês, né? Bom, hoje é 21 de abril, dia de Tiradentes, feriado, e eu em casa me acabando de chorar porque ninguém merece. A pessoa está sentimental, a pessoa está com raiva, a pessoa está chateada, mas... fazer o quê, né? Fazer o quê? Só lamentar. Mas vamos lá. Tutorial aí de maquiagem pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da make, tá? Essa aqui. Mesmo não estando muito bem hoje, eu fiz com muito carinho pra vocês, né? Então tá aí o passo a passo. E desculpem qualquer coisa. Então, meninas, vou deixar pra vocês aí o vídeo da maquiagem. Então, que venha tutorial de make. Tchau, meninas. Ai, meus amores, não repare a cara de choro, ok? Mesmo com cara de choro, eu vim gravar pra vocês, tá? Então, vamos lá pra maquiagem. A maquiagem da vez é essa aqui, tá? E vamos começar. Hoje, pleno feriado, era pra eu estar mais animada, mas eu não tô nada animada. Certo? Mas, eu tenho que gravar vídeo por vida. Então, melhorei a cara, enxuguei o rosto... mas o olho inchado continua, imagina sem fazer maquiagem com o olho inchado. Mas deixa pra lá e vamos continuar. Bom, eu vou usar o lápis branco em toda a pálpebra, tá? Vou virar assim pra vocês verem. Meu espelho aqui, então eu vou estar olhando pro espelho, tá? Toda a pálpebra. E vou espalhar com o dedo. Espalhando. Por enquanto aqui ainda tá em silêncio, né? Por enquanto. Menino, tá passando toda a pálpebra. Cadê o pincel? Pincel? Cadê tu? Pincel? Pincel sumiu. Eu mandei você cair? Ai, cadê o pincel que eu passei? Tinha o negócio verde, nem tá aqui mais. Bom, eu vou usar esse verde aqui, ó. Tá vindo mais escuro. Essa aqui é a paleta de 120 cores que eu ganhei do meu namorado. E vocês acreditam que agora que eu vim abrir ela... fez 2 anos. Né? Vai fazer 2 anos que eu ganhei ela. Dia do namorado faz 2 anos que eu ganhei ela. E só agora que eu vim abrir. E eu vim usar ela. Passa em toda a pálpebra, tá? Aqui depois eu limpo. Pronto, feito isso, eu agora vou mudar de paleta, né? Eu vou pegar esse marrom aqui, mais escuro, e vou passar aqui assim. E sabe com a sujeira que fica no resto do pincel? Eu vou marcar meu côncavo. Simples e fácil. Aqui eu vou dar uma esfumada para poder as duas sombras ficar bem igualadas. Um verde com marrom. Esfumadinho aqui na frente, marcar meu côncavo. Ai, eu tenho duas opções pra olhar pro espelho. O espelho que tá aqui, o espelho que tá cá. Esse vídeo hoje não vai sair muito animado não, tá? A pessoa está sem ânimo. Hoje eu tô quito, hoje eu tô... não tô animada, de jeito nenhum, tá? Me desculpa. Vou pegar uma sombra branca e vou passar aqui em cima, nosso conselho. Só pra dar um relance.
depois eu concentro sobre você. Pronto. Agora vamos pegar o delineador e delinear essa bagaça. Telefone. Botei. Fui atender o telefone. Então vamos lá delinear, né? Esse vídeo não tá legal, mas vai assim mesmo. Passa aqui. Vou fazer só uma linha mesmo, tá? Eu não gosto de nada muito grande, como vocês sabem. Vocês fazem a delineada aí como vocês gostarem, tá? Prontíssimo. Delineado feito. O que é que eu quero aqui? Minha máscara de cisne, onde foi que eu enfiei? Lá. Nem sei se foi mais que eu botei a máscara de cisne. Meu lápis preto. O bom é que a pessoa se maquia toda pra ficar em casa, né? Aí eu vou ficar o dia todo pra se maquiar. Minha máscara de cílios. Blush, tá? Eu vou usar esse aqui. Eu tenho uma paleta de 28 blushes que eu nem uso muito. Ai, Jesus. Era pra estar mais animada hoje, mas eu não tô. Tá. Acho que é o primeiro vídeo meu que vai sair assim, sem eu falar muita coisa. Porque eu não tô nada animada. Batom. Ah! Esqueci que foi esse batom que Maria quebrou. Né? Então. E pronto, meninas, make pronta. Eu vou soltar agora os cabelitos, tá? Meu cabelo embaraçou aqui atrás, ninguém mandou, né? Eu vou soltar os cabelitos que tava na touca desde ontem. Ai, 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 ai. No caso, hoje é quinta-feira, feriado de Tiradentes, e esse vídeo vai ao ar na sexta, tá? É, então vocês vão ver como é que tava a minha cara na... no feriado, que eu vou ficar em casa o dia todo assistindo filme e pelo bicho chorando também. Então estamos kits. Meu feriado vai ser assim, tá, meninas? Ai, deixa eu rir um pouquinho. Então, tá aqui pra vocês a make, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu tirar essa aqui daqui. Tá aqui a make pra vocês. Espero que tenham gostado, né? Vocês pediram, pede muito vídeo de make. Então, hoje eu resolvi trazer mesmo com essa cara, assim, de choro. Mas tá aqui. Espero que tenham gostado de mais um tutorial. Um beijo, um cheiro pra vocês. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau, meus amores.